Director técnico, el señor Rogerio Seri. O Calleri vai até o final, né? Quando ele tá em campo ali, ele sempre gosta de estar brigando, ele vai até o final, ele não desiste da jogada. E eu também não. Mas, duas letras, caneta, chapada. É? Chapada. Chapada, golaço. Ceni, para mí el partido que jugó con Católica en San Carlos de Apoquindo, el mejor partido que vi de un arquero en mi historia, se lo atajó todo, un arquerazo, grande Rogerio Ceni, un campeón, de corazón, saludos desde Chile. Director técnico, el señor Rogerio Seri. Temos chance antes de chegar nesse campeonato, rapaziada. Escrever o nome na história do clube, pô. Vamos fazer valer a pena, vamos fazer a leitura. Vamos se juntar lá dentro. A gente não para e coloca o pé firme, velho. É isso, é isso. Bora, é isso, pé firme. Tá todos divididos, rapaziada. Bora. A vida é, aí nosso campeonato, é? A vida é, pô. Vai ficar em cima, hein? Jogando bem, não vamos deixar baixar isso. Mas não se esforça. Todo jogo, independente do resultado. Obrigado. Do jeito que a gente produziu semana passada, a chance da vitória é muito próxima. A gente tem que avaliar a performance. Nós performamos bem. Se a gente performar dessa mesma maneira, com a mesma intensidade, com o mesmo desejo de vencer, nós voltamos para casa com o gol. Resultado é uma consequência. Deixar o melhor não é uma consequência. A nossa equipe fez um excelente primeiro tempo, fez um excelente jogo, na verdade, né? Mas o primeiro tempo ali a gente foi muito bem. E graças a Deus, de novo, consegui fazer, bater o pênalti, bater bem. E sair com 1-0 ali, que foi muito importante para a partida. O Calleri vai até o final, né? Quando ele está em campo ali, ele sempre gosta de estar brigando, ele vai até o final, ele não desiste da jogada. E eu também não. Eu acreditei que ele ia ganhar a jogada, ele acabou ganhando. Pude finalizar e fazer o gol. Acho que a Isla se confiou um pouquinho de que eu ia desistir, mas não desisti. E estava Luciano, que confiou em que eu ia ganhar a bola. Ele pudo fazer um gol que acho que é muito importante para ele e muito importante para o grupo. Depois Luciano fez 2 gols, tirou a mufa, como eu chamo. Cara, segundo tempo a gente começou com a mesma
a mesma proposta de jogo, né? Logo a gente toma um gol e tem um expulso também logo em seguida. Daqui a pouco a gente faz outro gol, daqui a pouco tem mais dois expulsos, né? A gente conseguiu suportar bem ali e sair com resultado positivo. Tento tirar a bola antes que saia para lateral. Para lateral. Eu fiz assim e Patrick correu a bola e eu caí no joelho de Rogério e caí. Ele me levantou, juro, juro, de verdade. Fiz assim e eu vi que Patrick estava como... Fiz a... Pegou de letra com uma caneta. Caneta de letra, letra? Ajeitou para trás. Não, Igor, caneta, letra também. Mas duas letras, caneta, chapada. A raça que tuvo o time foi incrível. Eu estou muito contento porque o grupo, acho que saiu muito fortalecido daqui. E vamos brigar por classificar o quarto de final. Esperamos a todo mundo no Morumbi, a quinta-feira, vai ser uma festa. Como eu falei, não posso jogar, estou bravo por isso, mas eu estarei lá acompanhando a equipe e vamos fazer o melhor para passar de ronda. Boa, rapaziada! Os caras da FIFA lá tem que olhar esse gol aí na jogada inteira. Busca do Caleri. Toca do Caleri que empurra. Católica e avisa en serio. Pero disparó. El centro buscando a Castillo. Rogério Ceni, extraordinario, magistral, espectacular el portero brasileño. Lo tuvo otra vez Católica. Rogério le dijo que no. Com certeza foi uma noite mágica que ficará eternamente na minha memória. Le quedaba Fernando Cordero. No. Que lo que acaba de hacer Rogério Ceni es sencillamente inhumano. Yo dije inhumanas. Esa es la palabra que yo... Que no la utilicé nunca antes y nunca después. Rogério Ceni, un mito en Chile.